ya estamos bien bienvenidos a más un video del canal. Y dessa vez iremos continuar a nossa série do Cuphead. E hoje iremos batalhar mais uma vez com alguns ratinhos. Vou falar com esse menino aqui. Verde Retro, Fantasma. Ah não, vocês são reais. Eu já ia parar essa luz de vocês. E assim que a gente pode enfrentar. É o que? Só um trouxa tenta tirar em algo que não está lá. Pode não estar em algum lugar, não é para vocês tomarem esse rumo. Nós estamos mesmo. Mausoléu primeiro. Não sei. Here comes a spooky mouse. Ah, ele é. Here comes a spooky bunch. E eu não sei como usar super artes. Isso é um problema, beleza. Porque eu consigo completar esse mausoléu aí. Running in.
vocês podem ver, a gente pode ir falar, porque eu fui falar com aquele cara ali, e esse negócio que tá aí do lado dele é um projeto de avião, ou seja, agora a gente pode colocar um aviãozinho. Eu iria atirar. Vamos nesse daqui. Eu já comecei da melhor maneira possível, velho. Não sei nem o que fazer. Ah, velho, eu quero pegar só uma moedinha. Só uma moedinha. Beleza, só fui ver se cara, você vai ter que fazer esse jogo, porque esse jogo aqui, mano, é magnífico. Daí em 2015, ele foi anunciado. Quer dizer, em 2015 ele foi anunciado. Só em 2 anos depois que ele lançou. Porque eu tô nesse running gun. Ah, é, porque eu quero dinheiro.
isso é injusto. Aí, galera. Rapidinho. Eu nunca chego lá por vida. Jogar pão, mas chegar com o que acontece. Espera aí. Qual é? Aquela mais da metade. Tipo, isso aqui daquela moeda. Por quê? Tentei pular pro outro lado e eu me esqueci de usar o shift. De pular muito shift nesse jogo. Tirei. Ah! Isso é injusto.
ficar um pouquinho calado, galera, porque eu estou muito concentrado nesse momento. Meu Deus.
sabe, eu vou passar só pegar aquela moeda. Tinha tanto lugar pra eu cair, não é? Tinha tanto lugar pra eu cair. E eu caio justo aonde? Onde o cara tá atirando. Agora eu vou voltar pro mapa, vou batalhar com o boss. Porque não quero passar esse vídeo todo tentando completar esse running game. Vou tentar bater pra fora até aqui. Normal. A great climb in this.
This match will get red hot. Here goes. Outro boss. Não aguento que eu tenha que passar o vídeo todo perdendo, velho. Agora que eu tô jogando coisa. Eu sei.
a brawl is surely brewing. Now go! Você tá jogando? Acho que agora sim é tipo as estrelas. Você nasce uma certa data, nessa certa data vai ter essa nova estrela desse formato. Mas esse bolsinho. Ai. Será que eu tô errado? Não sei. Toma! Eu já tirei a pena. Caminho, por favor. Vou tentar de novo. A great slam and that stuff. Now go. Esse jogo é mais difícil do que eu pensei. Já são tão difíceis esses jogos. Imagina o último. Esse tornado me segue.
isso, o papo é importante. Eu deixo eu equipar aqui alguma outra coisa no meu evento, talvez facilite a minha vida esse jogo. Relíquias, deixa eu ver aqui as relíquias. Coração, eu me esqueci de equipar esse coração, velho. Não é possível. Deixa eu ver se é o que eu tô pensando. Esse coração. Eu tentar só mais uma vez o Flare of Fury. Esse já acabou. É a última vez que eu quero ver isso nesse jogo. Thank you.
como eu disse, galera, esse foi o fim do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho.